Olha o amigo ali tirando um piau ali, ó. Oh! Olha. Aleipada. E tem neguinho que morre de medo de falar com o patrão, ó. Que piau é esse, meu amigo? Olha, rapaz. Olha. Olha aí, tá vendo? Peguei outro, pode ser. Aqui no rio tá. Ó, o Pelé visgou outro, visgou. Pelézinho aqui, ó. Visgou, olha, olha, olha. Lá vai, olha. Tentando tirar. Deixa eu ver pra onde é que o bicho tá na água. Vamos pra onde é que o bicho. Deixa eu ver. Olha, olha lá, olha. Vamos lá, amor. Outro piau. A hora dos piau. A hora dos piau, a hora dos piau. Deixa eu ver aí, Pelé. Olha. Oh, coisa bonita.